que fala é o Vinícius. E no vídeo hoje a gente tá fazendo aqui marshmallow. Marshmallow na fogueira, né, filho? Uhum. Ficou gostoso esse marshmallow aí? A gente tem que girar assim como que eu tô fazendo, tá vendo? Senão queima, né? Tem que girar, né, filho? É, tem que girar. Senão queima o marshmallow, não é Posso mesmo? girar já? Espera, deixa mais um pouquinho, tem que esquentar mais um pouco, né? Não põe ele muito baixo pra não queimar. É, cuidado, não queimar sua mão. Minha mão. É, mas ó, deixa ele um pouquinho afastado assim, né? E aí você vai fazendo um marshmallow. Não é mesmo? Na hora que tiver quentinho, a gente vai fazer. É bolacha amarela. Nós vamos fazer um sanduíche de bolacha, chocolate e marshmallow, não é mesmo? Ali, ó, sanduíche. O sanduíche tá ali, quase pronto. E a gente vai colocar o marshmallow quentinho depois, né, Vini? E fazer um sanduíche, não é mesmo? É, sério. Será que vai ficar bom isso? Será? Eu tô com medo. Não, vai ficar top, vai ficar Vai top. ficar topíssimo. Ai, meu mão queimou. Muito bom, muito bom. Cuidado, hein, meu. Ficar longe do fogo. Ó, pessoal, daqui a pouco eu posto as dicas de como ficou. Não é mesmo? Sim, já deixa o seu like. Se inscreve no canal se você acha bom ou ruim. Se você acha É bom, muito bom. é muito É bom. docinho. É, e o sininho, e o sininho? Tem que fazer o sininho também, né? E também toca no sininho.